Fala, boleiragem, tudo bem com vocês? Lucas aqui na área, hoje sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje, cara, e falei pra vocês no vídeo passado que ia continuar o Cartola, né, os vídeos atrasados, então ainda tá umas 10 rodadas aí, vou postando de pouquinho em pouquinho pra vocês, beleza? Bom, né, nessa rodada eu pontuei bem mal, 34.1, e no gol escalei o Santos e tomei feio. O Egídio não jogou. O Pará pontuou mal. O Thiago Heleno também foi bem mal. O Jeromel foi muito bem. Foi muito bem também. Deu uma assistência com o jogo sem sofrer gol. Isso, pontuou bastante. 18 pontos. O Everton pontuou também bem mal. Micharia, 1.10. Elias também foi mal, pontou menos. O Robinho não jogou. O William pontou 6.60. O Jô pontuou 2.70. E o Wellington Paulista foi 3.50. Só isso mesmo. E o técnico Carille, que foi 4.0.01. E é isso, se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal para não perder nada. E é isso, valeu, falou!